Deixa eu ver, o Xeleca está lá. Ah, mas ele falou que, tipo... Não, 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 você ainda pode aumentar. Ah, eu preciso voltar lá na ímpar. Eu vou fazer com esse travel e Não precisa tal. ir até aí. Sim, lembrei. Lembrei que a Zelda era super confiante de si mesma. Essa mãozinha tá me incomodando. Eu preciso tirar e trocar ela. Hand this over to you now, before I forget. É porque você é velha. Agora eu tenho a roupa do Box Art! Eu vou vestir ela. Keeping it will reveal an enemy life code. Dá pra ver a vida dos inimigos. Bacana. Tirar isso. Agora tô genuinamente. Não, ainda tem que colocar o shield certo. Não era esse, né? Que droga! Eu quero ser o personagem da Box Art. Genérico. Nossa. As unhas dela, cada uma de uma cor. As unhas dela, cada uma de uma cor. Ah, não tinha nada. É invertida, não é alternada. É. Só tem duas quests. Tem essa e a de reviver suas memórias. Sim. Memórias faltando. 11. É tão. Tipo. Complexa quanto qualquer outra. Ah, porque os Sim, meus. Ops. tecnicamente agora você está livre para ir onde você quiser. É. Lá na frente do Hyrule Castle. Eu acho que eu vou neste primeiro. Depois eu vou em busca da primeira Vibes que é aqui perto de Atena. Perto. Tipo. Nessa primeira foto, É. você sabe onde é? Aí em frente é o Hyrule Castle. Ah, tranquilo de chegar lá. E não teve Blood Moon desde que você fez essa torre, então um deles ainda tá vivo. Uma shrine ali. Olha na direção que você quer, antes de ver qualquer coisa. É aqui mesmo. Não, não, olha com o scope, pra ver se você vê alguma coisa. Do outro lado. Lá tem gosto. Olha ali que lindo. Olha que fofo! Tá ali ligadinho em você. Estou ligado em você o tempo todo. Como você é alto e me dá agonia. Ah, que lindo! Que pobres! Ai, gente, eu adoro eles! Olha, Cala parece sua um tipo de boca. vida também. É. Legal. Nossa, eu quero muito essa túnica. Não vai no shrine antes? Eu? Isso aqui.
tão ok. Deixa eu só ver uma coisa. Ok? Na verdade, é só você não chegar na. Entre os pilares. No centro, né? Será que é aí mesmo? Ai, meu Deus do céu. Tem bem uns três guardiões até onde eu consegui. Ele tem que ver você com o olho, não se preocupe. É ali mesmo. Deixa o outro ir pra longe. Vai. Não, vai rápido. Antes que ele Não, volte. ele não vai me ver. Não tô dando conta da visão dele, não. Ai, recall! Recall! Bem tranquilamente, sem incomodar com nada. Tranquilamente, Link. É, dá uma pensada. Que perigo. Só pra me olhar uma selfie. Ah, umas visões da Raven, né? Tipo, eu. You're the one who wanted to designate the appointed night with all the ceremonial pomp, grandeur, and nonsense we could muster. And if you ask me, the whole thing does seem to be overkill. I think I'm on the same page as the princess regarding this boy. I'll give it a rest. O Link escutou tudo isso, mas não escutou uma palavra que a Zelda falou. É. Tava assim, a Zelda. Blá, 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 blá. Isso, é tipo, assusta porque na sua frente tem um guarda-chuva. E aonde você marcou na Shrine? É, eu vou na Shrine. Eu acho que eu vou voltar na torre e ir na Shrine. Shrine tá ali. Ou não? Cadê a Shrine? Tem uma ali. É ali, eu acho. Vira mais a câmera para o lado do guardião. Hell. Ai, que convidativo. Eu não sei o que é isso, mas eu já tô morrendo de medo disso. Nossa, eu tenho quase certeza que essa shrine era tipo pra mim ser uma das últimas pra mim ver. Que nada, primeiro. Uma perninha ali. Tem uma pozinha perdendo ali também. Legal. Que eu espero que eu consiga.
Obrigado, seja o seu velho filho da mãe. Ninguém mandou vir aqui com uma espada de madeira. Ai, que droga. Vou ter que deixar ele ali. Você quer ir direto no ponto vermelho, é isso? Yep. Por que não? Dar uma volta vai ser muito, muito, muito grande e perigoso ainda por cima, porque ali tá cheio de cordião. Bom, eu consigo chegar lá. Uhum. Na minha direção, tudo bem. Nossa, dá pra ver a gente daqui ainda. Assim começa. Ficado longe, né? Ah, olha! Suspeitíssimo. E é francês. Oh, pardon me. Não, não tava tipo around, mas eu ouvi você tocar e dizer. Ok, depois de outra chuva eu vou poder voltar e escalar. Escala. Ele proíbe de cair. Fazer isso. Depois eu falo com ele. Boy, I can't believe it. I'm, excuse me, you and the group of the Sora. Aquelas torres, né? Azuis. Deve ser uma vila. Talvez. Deve ser as horas do main. Yeah, no, I'm not. Sim, eu vou lá. Mas primeiro, olha, Shrine.